Salve, salve, galera! E aí, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Meu nome é Cristiano, vocês estão aqui, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Estamos de volta com a nossa série Modo Carreira Express. Pra quem não viu o primeiro episódio, veja aí, foi a nossa primeira temporada, temporada de muito sucesso, né, galera? Estamos aqui na Suécia, no comando do clube que revelou Ibrahimovic para o futebol. Estamos comandando andando o Malmo, tá, galera? E aqui estamos no início da segunda temporada, tá? E fizemos aqui 4 contratações para essa temporada, tá? Então eu acho que as principais prioridades a gente conseguiu sanar aqui, tá, pessoal? Que era um meio-campista melhor, né, do que o jogador que a gente tinha e mais promissor. Então trouxemos aqui o norueguês Zafeires, né? Um zagueirão sueco aqui que tava lá no futebol italiano, o Isaac Ian, zagueirão bem interessante, tá, galera? Ele tem algumas características bem legais. Trouxemos um lateral direito também sueco para melhorar a nossa lateral direita ali. E aí achei esse cara perdido aqui nos passes livres, tá? Mexicano, vocês tinham até comentado aí para dar uma olhada nos mexicanos livres. E achei esse cara aqui um jogador interessante pra gente ter na nossa rotação, tá, galera? Então sejam todos bem-vindos a mais um episódio. Não vou perder tempo porque tem muita coisa para acontecer hoje, galera. E detalhe, tá? Tem os playoffs da Champions League. Então a gente classificou, né, na última temporada para os playoffs da Champions. E aí possivelmente, se a gente avançar, a gente vai para a fase de grupos. Então o episódio de hoje promete, galera. Então conto demais com o apoio de vocês, com o like, o comentário e o compartilhamento do vídeo. Ajuda demais aqui o canal, galera. A meta é fechar os 6 mil em janeiro. Então de verdade preciso da ajuda de vocês para a gente chegar nessa meta, tá, galera? Então nosso time vai para a temporada com esse 11 inicial, tá? Então Tobias continua sendo goleirão, né, o goleiro que a gente trouxe na temporada passada. O Ian acabou de chegar para ser nosso zagueirão, junto com o Curtulus. O Mendes ali assume a lateral direita e o Busanello, Brazuca, né, vocês comentaram aí sobre ele, né, galera, na lateral esquerda. E aí o meio campo, o Janssen ganha os Afeires ali como companhia, né. Nosso Pukstas assume a capitania do nosso time, vai ser o nosso novo camisa 10. E aí o Jorgensen continua na direita, o Nanasi continua na esquerda e o nosso Boten, o nosso novo Ibrahimovic, continua lá na centroavança, tá, galera? Então, como que a gente vai fazer, né? Como o calendário aqui é bem diferentão, a gente tem Champions League, vamos lá, vou simular aqui até a metade da temporada pra gente ver qual cenário que tá se desenhando pra gente. E aí sim, quando chegar lá, a gente vê como que a gente faz, né? Então a gente vai analisar a classificação e ver quem vai estar bem colocado ali disputando com a gente. E aí o adversário que tiver melhor posicionado, a gente joga contra eles no campeonato. Então, sem mais delongas, bora lá avançar até a metade da temporada. E vamos lá, galera, vamos lá, tô de volta na simulação e vocês estão vendo que tem jogo de Champions League no calendário. Galera, vou mostrar aqui pra vocês que aconteceu muita coisa. Olha só, realmente, conforme eu falei pra vocês, teve playoffs da Champions League. E aí nos playoffs, olha só, tradicionalíssimo Steaua Bucareste, a gente eliminou o Steaua e depois eliminamos o Panathinaikos da Grécia, né, galera? E com isso, meus amigos, olha só, entramos na UEFA Champions League. O problema é que, olha só, Borussia Dortmund, Real Madrid e Besiktas, ou seja, grupo da morte pra gente, galera. Real Madrid e Borussia bem favoritos, o Besiktas é mais forte do que a gente e a gente é a quarta força ali da fase de grupos. Então vamos fazer um panorama até aqui, esse momento da temporada. Ó, o artilheiro é o nosso Boten com 18 gols em 18 rodadas. Simplesmente o cara tá insano na temporada até o momento, né, galera? Vamos ver a evolução aqui dos jogadores, como é que tá? Olha isso, bacana demais. Todo mundo ganhando overall. E vamos ver aqui as competições como que tá. E meus amigos, já paramos na simulação no jogo certo.
Galera, a gente até o momento, depois de 18 rodadas, a gente tá na segunda posição e o Djurgårdens, né? Me perdoem aí a pronúncia, mas há mais ou menos isso, né? Djurgårdens é o líder e a gente tá justamente no jogo contra eles. Então, vamos jogar essa partida aqui pra gente ver o que que acontece, né, galera? Então, sensacional. Djurgårdens aqui vai ser o nosso adversário, a gente vai jogar, tá, galera? E a gente tá na vice-liderança. A Copa já deve ter acabado e acabou e vencemos. Vencemos o Hammarby ali novamente. Então, bicampeões da Copa já consecutivo, né, galera? E detalhe, olha só. Vencemos a final, batemos 4-0 ali no AIK, né, galera? Muito bom. E a classificação foi bem interessante aqui, né, galera? Então, show de bola. E na Champions League, realmente, a gente passou para a fase de grupos. O problema é aqui, né, galera? Porque, por exemplo, o campeonato da Suécia acaba em dezembro. E dezembro acaba a fase de grupos. Aí, ou seja, a gente vai acabar a temporada e a Champions League vai estar na metade ainda. Então, vamos ver como que vai ficar esse calendário aqui, né? Então, obviamente, se a gente for analisar pelas forças, vai ficar desse jeito mesmo, né? Real Madrid, na teoria, o primeiro, Borussia, o segundo, e a gente brigando ali com o Beşiktaş pela terceira vaga. Mas eu acho que o nosso time vai ser lanterna, tá, galera? Então, como a gente caiu no grupo da morte, eu vou fazer o seguinte. Eu acho que na simulação o time vai perder todos os jogos, né? Então, como a gente coincidiu de cair aqui no calendário, o próximo jogo é justamente o jogo de líder e vice-líder. Vamos lá, então. Vamos jogar. Essa partida aqui vai ser a partida que a gente vai jogar no vídeo. É, o time dos caras, né, pessoal? Olha só, eles têm o Kraus ali. Pra quem acompanha o canal aí há mais tempo, vai saber que ele era jogador do Kaiserslautern. Lá no nosso modo carreira com o Kaiserslautern, né? Aliás, modo carreira bem bacana, tá, galera? Quem não teve a oportunidade de ver, veja aí na playlist que ficou bem legal, tá? É, e aí o Kraus é o cara mais conhecido aqui, mas acredito que para esse confronto o nosso elenco deva dar conta do recado, né, galera? Então, um confronto diretaço, jogo aqui um clássico, né, um jogo que tem rivalidade também, então esse vai ser o jogo do vídeo, a partida que a gente vai jogar confronto direto. Se a gente perder, eles vão disparar na liderança, se a gente ganhar, a gente fica um ponto à frente deles, galera. Então, sem mais delongas, vamos lá, vou pro jogo, vamos jogar, vamos ver a partida toda, e aí, a hora que acabar o jogo, eu já simulo a temporada, tá, galera? Por quê? É, jogos de Champions, a gente vai priorizar jogar os jogos da Champions, mas nesse grupo que a gente caiu, com certeza a gente vai ser o Lanterna, né? Acho muito improvável a gente avançar. Se avançar, aí muda o cenário, né? Mas vamos ver, então bora lá. Vou pro jogo aqui, vamos jogar e vamos tentar a vitória. E vamos lá, meus amigos. Grande jogo aqui pra gente no campeonato sueco, né, galera? Jogo de líder e vice-líder, hein? Então, se a gente quiser assumir a liderança, vamos ter que ganhar essa partida, né, meus amigos? Jogaço de bola. Vamos lá, então. Jogo com chuva aqui da saída do nosso time. Vamos lá pro jogo e vamos em busca da vitória. Olha a bola roubada, vem o nosso time, vão tentar mandar de longe, mas um chute horrível. Bom roubo de bola, bom roubo de bola do nosso Brazuca. Avança, vem bola, grande, parou, prendeu, ai, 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 passe errado, mas acabou que deu certo. Demos sorte ali no lance, olha a bolinha, que tabela, olha o gol, que defesa, mas estava impedido, que chance perdida, hein. Olha a bola, tira a defesa, ai, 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 na trave, que lance absurdo, que jogadaça. A bola explodiu na trave, vem aí o nosso Puxtas, vem o nosso camisa 10, avança, vem o nosso ponta, parou, bolinha rolada ali, o Ibra, que inversão de jogo, vem bola pro meio, vamos, a batida, travado, travado, ficou, não chegou no nosso garoto. Olha a bola, olha a bola, olha a bola, vem ali o roubo de bola, olha lá, dá pra meter, grande lance, vamos, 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 defendeu o goleiro, essa bola vai sair, não saiu, vamos lá, deu pra roubar isso, vem bola, vem Puxtas, olha a batida de prima, pegou mal. Olha a bola roubada, tira, meus amigos, nosso zagueirão tá lesionado, tá sentindo, tá dureza. Vamos lá, a bola não sai pra gente substituir ele. Avança,
Vamos lá, vamos, meu latera. Vem, Brazuca. Bolinha ali, metida. Olha o passe. Vamos, Ibra. Vamos, Ibra. Vamos, Ibra. Olha o goleiro, que defesaça. Impressionante. Olha essa inversão de jogo perigosa aí. Saída de jogo deles apertada. A gente aperta, roubamos a bola. Isso! Vambora, vambora, vambora. Isso, isso! Olha o golaço! Olha o goleiro incrível! Mas estava impedido, mas o goleiro dos caras é muito bom. Olha os caras, olha os caras. Pegou nos goleiros, meu Deus! Rebote pra frente, Tobias, aí não. Sai rápido, vem o Nanase. Vamos lá, vem o nosso garoto. Meteu, olha o nosso Brazuca. Meteu bolinha enfiada. Grande lance, olha o meia infiltrando. Olha o Ibra, vamos Ibra. Vamos Ibra, só fazer o gol. Na trave. Que lance foi esse? Como que essa bola não entrou? E o juiz acaba o jogo com a bola no ataque. Meus amigos, 0-0 por enquanto. A gente teve a chance de fazer o gol. Impressionante. Vamos lá, vamos pra cima. Olha a bola, olha a bola. Isso, roubou a bola o nosso time. Vambora, vambora, dá pra sair. Avança, vem Zé. Vem o nosso meio campista. Bola ali, protegeu. Olha lá, ele é muito forte. Avança, vão bater pro gol. Defesaça do goleiro, mais uma. E a bola não sai, impressionante. Vamos lá. Olha isso, os caras conseguiram tirar essa bola. Nosso Brazuca ganhou. Bolinha pra gente. Vem ali, o Ibra, dominou, Tobias, tá metendo, que bolaça, mete lá dentro da área, cruzou pra fora, a bola não quer entrar, passa meu ponta, isso, puxou, passa a lateral, boa bola, é isso, de pé em pé, vem o nosso meia, ele para, prende, chega alguém, vem o Puxtas, vem o nosso garoto, meus amigos, passou muito perto, passou perto e perto demais do gol, ele mandou a canhotaça, essa bola é na gaveta. Olha a bola batida, nosso goleiro faz uma baita defesa, espetacular, espetacular. Tenta sair, tenta sair, na visão de jogo, olha lá, vai passar lá na direita, isso, bonito demais. Bonito demais, puxou. Vamos, meu centroavante. Vamos, puxou, ajeitou, virou, bateu. E o goleiro dos caras é uma parede, não passa nada. Olha a bola, olha a tabela, olha a tabela. Grande tabela, grande bola. Vem nosso meia, faz o giro, abriu bolinha ali. Bola rolada atrás, grande bola. Vem nosso lateira. Não tá achando espaço o nosso time. Protegeu bem. Olha a bola enfiada. Olha o gol, olha o gol. Olha esse goleiro impressionante. Que goleiro é esse? Não tem como fazer gol. Jogadaça ali que a gente fez. Vamos lá, vamos lá. Continua a pressão. Continua a pressão. Vambola. Vambora. Vem o nosso Brazuca. Olha a bola ali, na linha de fundo. Meu Deus, não chegou. A bola não chega, impressionante. Vem bola, avança. Olha que pressão faz o nosso time. E a bola fica pra defesa. Olha isso, nosso goleirão saiu corajoso demais. Eu tava vendo o gol ali já. Vamos lá, tô sentindo que é esse contra-ataque. Agora vai, agora vai. Isso, passa meu meia. Isso, bolinha, bolinha. Só fazer, só fazer. Golaço, golaço, golaço. Gol do Malmo! Depois de muita pressão, muito pressionar, o goleiro dos caras pegando até pensamento. E aí, o camisa 10 aparece nas horas certas, né? O garotão talentoso. Não é o Puskas, é o Puxtas. Ele faz um a zero, que golaço. Que categoria, assumiu a capitania do nosso time. Nessa temporada e tá lá, faz um baita gol, 1-0, enfim fizemos o gol, furamos a muralha adversária e com esse resultado a gente assume a liderança. Olha a dividida, ganha, olha a dividida, ganha, olha lá, que jogada, é só fazer, vamos lá meu garoto. Meu Deus, ele perdeu esse gol, eu não acredito. Eu não acredito nesse gol perdido. Puxtas não foi fominha. Vamos lá, mais uma chance. Mais uma chance, a bola vem ali dentro. Cruzamento, atrás. Pra
pra fora. Que voleio foi esse? Olha isso! Se faz um gol desse, é pra sair do estádio e voltar de novo. Olha a bola roubada, olha a bola roubada. Vamos. Olha o contra-ataque. Veio aí o nosso centroavante buscar jogo. Vem a tabelinha, olha a bola. Passou ali, grande lance. Vai passar o Puxtas. Ele erra o passe, meu Deus do céu, mas saíram errado. Vamos. Pegou o goleiro de novo, tirou a defesa, que pressão é essa? Vem o garoto, domina, nossa, mas que bola, é só fazer. E ele erra, é inacreditável o tanto de gol que a gente perdeu nesse jogo. Olha o Jorgensen, grande bola. Nossa, mas ele adiantou muito. Vem o nosso zagueirão. Meu Deus, meu zagueiro. Olha a bola que ele perdeu ali. Aí não. Vamos tirar a defesa. Isso, tira essa bola daí. Agora vai pegar o time deles todo aberto, que eles vieram atacando aqui, deram espaço. Vamos, Ibra. Isso, que bolaça do Puskas. Vamos lá, meu centroavante. Só fazer. E ele perde de novo. Inacreditável esse gol perdido. Vamos lá, vamos travar a marcação aqui para eles não conseguirem sair. Vamos lá, acabou o jogo, galera. O resultado foi magro, apertado, 1-0, clássico vencido, mas o jogo só deu o nosso time, galera. A gente foi predominante no jogo, fomos dominantes, criamos muitas chances e o goleiro adversário fez uma partida fora do comum, meus amigos. O cara pegou muito. Mas o nosso time já deu para sentir aqui uma grande melhora, né? Estamos muito mais qualificados, vencemos diante da torcida e agora assumimos a liderança do campeonato e esperamos que seja uma arrancada para o título, né, galera? Sensacional! O próximo jogo vai ser de Champions League. E aí, galera, os números do jogo. Olha só, a gente foi dominante, mais posse de bola, mais finalizações, mais passes trocados, tudo melhor, né, galera? Então, sensacional, grande atuação, grande partida, nosso time jogou muito, o nosso centroavante deixou a desejar. Teve 2, 3 chances claras e não fez o gol, e o Puxtas jogou demais, galera. Jogou muito, nosso camisa 10, nosso novo capitão da temporada. E aí, vamos lá, o jogo mais importante do campeonato a gente jogou. Se a gente tivesse caído num grupo mais acessível, galera, eu até teria esperança de avançar na Champions. Mas aquele grupo ali a gente vai ser o Lanterna com certeza. Então já vou colocar aqui pra simular até o final da temporada e vamos ver o que, que o nosso time apronta, né? Esperamos que a gente consiga buscar mais um título aqui do campeonato sueco. E vamos ver, né, se a gente vai ser realmente o saco de pancadas na Champions League. Então bora lá. Ei, vamos lá, galera. Acabei de simular aqui, né? Então, depois do confronto direto ali, que a gente venceu uma bela vitória, já voltei aqui, já tô voltando com vocês. A simulação acabou agora. E, galera, vocês vão ver no calendário aqui. A temporada acabou pra gente. Porém, olha só, a gente conseguiu vencer os dois jogos contra o Besiktas. O que significa isso, galera? Obviamente, se Borussia Dortmund e Real Madrid ganharam da gente e a gente ganhou do Besiktas, obviamente a gente ficou em terceiro lugar. Então vamos começar a ver as stats aqui da temporada. Ó, o artilheiro do campeonato foi o nosso Ibra, né? O Boateng ali com 22 gols. Ele fez 18 gols nos primeiros 18 jogos e depois nos outros 18 ele fez só mais 4, né? Mas de toda maneira ele foi o artilheiro disparado da competição com 22 gols, né, galera? E lembrando, para quem é mais desatento aí ou não acompanhou o primeiro vídeo, o calendário aqui, galera, do campeonato sueco, ele é igual ao campeonato brasileiro. O campeonato acaba em dezembro. Porém, o campeonato já acabou aqui mesmo. Porém, se a gente estiver nas competições europeias, a competição segue. E aí a gente só vai ter essa competição para disputar, tá, galera? Então, olha só, vamos ver o nosso elenco. Galera, muito top. Todo mundo evoluiu e alguns jogadores aqui ganharam muito overall. O nosso Boateng, o nosso centroavante, já bateu 80.
O Puckstars já bateu 79, o Yen bateu 80, os Afeiros também, o Nanase 79. Então, galera, todos os jogadores do nosso elenco ganharam overall. Isso é muito bom. Então, vamos ver aqui as competições, ó. Então, a gente caiu para a Europa League. Vamos ver se deu. E let's go! Vencemos! Depois do confronto direto, olha isso, galera. Uma arrancada absurda do nosso time. 22 vitórias, 5 empates, 3 derrotas, 60 gols feitos e 30 sofridos. 30 gols de saldo, 71 pontos. O segundo colocado foi o Dunsgarden ali depois da derrota pra gente, né? 60 pontos. E um time ali impronunciável foi o terceiro. Dessa vez, galera, o AIK foi muito mal. E aí o segundo maior campeão sueco, pra quem não sabe, é o Gotemburgo. Porém, é a segunda temporada aqui que a gente faz e é a segunda vez que eles vão muito mal, né, galera? E aí, conforme eu falei pra vocês, a gente vai jogar sempre com os adversários que tiverem melhor posicionado. Então, no caso dessa temporada, foi o Djurgården ali, né? Então, let's go. O domínio na Suécia, eu acredito que vai ser tranquilo aqui pra gente agora, tá, galera? E aí, pra quem não sabe também, o Malmo já disputou final de UEFA Champions League contra o Nottingham Forest e eles foram derrotados. E aí, eu acho muito difícil a gente chegar numa final de Champions com esse elenco aqui, tá, galera? Até porque são só 4 temporadas, ou seja, hoje a gente terminou a segunda, a gente tem mais 2 temporadas. Eu acho muito difícil, sendo bem sincero, é bastante improvável. Mas olha só, a gente ainda conseguiu fazer 7 pontos, ou seja, 6 pontos com o Besiktas e a gente empatou com o Borussia Dortmund, ou seja, 7 pontos. E aí, galera, o terceiro lugar na Champions nos rebaixa, né, para o jogo da Europa League e vamos pegar o Manchester United. Vamos combinar, galera? A gente não vai passar, vamos ser bem sinceros. O nosso time é muito pior que o United. Eu acho que nem se eu jogasse daria para ganhar. Se eu jogasse, eu acho que a chance de eu perder seria maior. Então é mais provável que o time na simulação vença do que comigo jogando. Então vamos ser bem sinceros, o time vai sair ali pro Manchester United, né? Mas se avançar, aí no próximo episódio, se a gente avançar, aí eu mostro, tá, galera? No próximo vídeo, porque aqui eu achei que nem compensa avançar, porque a gente vai ser eliminado mesmo, tá? Até deixar aí aberto para vocês sugerirem contratação. Então, o próximo vídeo, ó, vai ser bem legal, porque a gente vai iniciar a próxima temporada e, detalhe, com resquícios dessa temporada ainda. Então, se a gente avançar do Manchester United, a Europa League vai seguir. E aí, se a gente for avançando, aí a gente vai jogando os jogos da Europa League. E se a gente chegar na final, né, galera? Aí eu vou jogar a final. Imagina só, se a gente ganha uma Europa League, a gente iria para a Champions League e iria disputar a Supercopa da Europa, o que seria bem legal, né, galera? Bem legal mesmo. E aí, na Conference League, aqui tá no mata-mata, as competições estão na metade ainda, né, galera? Mas a nossa meta, ó, os nossos objetivos estão sendo cumpridos, ó. Então a gente venceu aqui as 2 taças nacionais, né? Que era o campeonato nacional e o título. E aí o objetivo do jogo, a primeira vez que a gente tá disputando a Champions, eles colocam o objetivo de chegar nas quartas. Num grupo daquele, obviamente, a gente não ia conseguir chegar, né, galera? Mas tá aí, a temporada acabou, a gente dominou o país, o time tá bem interessante, tá? E aí, o que que a gente precisaria melhorar, galera? O nosso time, todo mundo vai evoluir, né? Mas talvez, ó, a gente pode tentar trazer, se o nosso goleirão demorar muito para evoluir, trazer um goleiro melhor, mais experiente, de overall mais alto. O Mendes a gente trouxe, mas ele já deu para ver que é uma evolução lenta, tentar trazer um lateral melhor, né, galera? Mas o time aqui para a Suécia é bom, é muito acima da média, né? Até porque o campeonato sueco é bem fraco, bem limitado, né, galera? E para a Europa que a gente vai precisar reforçar, né? Então a gente vai precisar de boas oportunidades de mercado. Então vamos fechar o vídeo aqui com as estatísticas da temporada, né, galera? E aí, ó, jogador que a gente descobriu aqui, jogador interessante para vocês contratarem aí no modo carreira, tá? Então, Boateng, centroavante, ele joga no campeonato italiano na vida real, jogador norueguês e tá brilhando aqui com a nossa camisa, 33 gols na temporada. Ele fez o dobro de gols do outro jogador nosso que fez mais gols, que foi o Nanase, que fez 17 e 11 assistências. Nanase também jogador interessante para modo carreira e ele é aqui
do Malmo, né? O Jorgensen também é do Malmo, jogador dinamarquês bem interessante. E vocês percebem aí, o Boateng ganhou 6 overalls na temporada, o Nanasi 4, o Jorgensen 4, o Puckstas 5, o Zafeiris 3. Então nosso time é jovem, né, galera? O nosso lateral aqui evoluiu, o Kurtulus aqui 3, então todo mundo, galera, todo mundo tá ganhando overall. Mas a evolução desse cara aqui é absurda, ele ganhou 6 overalls nessa temporada, galera. E ele, obviamente, é o overall mais alto do nosso time, juntamente com o Jafeire e o Rien, aqui os caras de 80 de overall. E aí, galera, o time tá bem legal, né? Bem interessante. O mexicano aqui, jogador que a gente pode fazer um caixa com ele, né? Ele ficou na reserva, jogou pouco, dá pra gente vender e tentar trazer um cara legal. O elenco tá bacana, né, pessoal? E aí eu tô priorizando trazer jogadores diferentes aqui, né, galera? Se vocês baterem o olho nesse 11 inicial que a gente fez aqui, vamos ser sinceros, ninguém conhece esses jogadores, né, galera? Então até por isso que eu quis trazer essa série aqui no canal, pra gente se divertir com ligas alternativas, testar ligas alternativas, jogar com clubes tradicionais do futebol europeu que... às vezes muita gente não sabe, né? Os times já tiveram um passado relevante no futebol europeu, porém muita gente não conhece, né? Então tem muitos clubes aqui que eu quero fazer, então, e vocês também deixem aí as sugestões de times pra gente fazer aqui, tá, galera? Então Lech Poznan é um time que eu vou fazer na Polônia, a gente vai fazer na Suíça também, e na Suíça eu não quero fazer com Young Boys, tá? Então vocês comentem aí quem vocês querem que a gente escolha na Suíça, a gente vai fazer na Noruega, então vai vir muito, muito conteúdo em outros países aí ainda, tá, galera? Então o objetivo da série é esse, é a gente testar ligas, testar jogadores, pra gente se divertir fora ali das grandes ligas europeias, né, galera? Então o nosso elenco tá dessa forma, deixem aí os times que vocês querem ver nos próximos países, sugestões de contratação, e aí o próximo episódio vai estar recheado, que vai ser a terceira temporada. Então lembrando que aqui a gente faz 4 temporadas com cada time, e a gente vai estar disputando a Europa League, né? Se a gente passar do Manchester United, a gente dá sequência na Europa League no próximo episódio, galera. Então vou ficando por aqui, o episódio vai chegando ao fim. Deixem o like, o comentário, o compartilhamento de vocês, galera, ajuda demais. Temos que chegar a 6 mil em janeiro, então só vou chegar nessa marca se vocês me ajudarem, então conto com a ajuda de vocês, galera. Então o vídeo tá saindo aqui no domingão, se deu certo, né? Um bom domingo, um bom fim de semana pra todos. Tamo junto demais, um abração, falou e fui!